E aí galera, aqui quem fala é o TK, continuando com o nosso detonado. Como eu tinha falado no nosso último vídeo aí de caçar o casal, a Troublesome Pair, agora vamos para a nossa urgente, né? Eu tô com aquele primeiro mix que a gente fez, da Attack Up médio e a barra de sangue ali mais 10, e com a Babel Spear. Certo? Se vocês tiverem também, recomendo, porque tem uma mandinga ali no nosso querido amigo aí da Urgente, levar Flash Bomb e Sonic Bomb, certo? Se tiverem também, as nossas sementes dos deuses aí, Power e Armor City. Então bora lá. Nossa quest urgente aí, a última, que seria o Big Boss aqui, o último chefe da vila, Horn of the Monobos. Vamos caçar o Monobos aí, certo? Nossa, eu tô tão cansado de caçar ele. Eu tô fazendo o set dele no Monster Hunter 12 também, pra tentar passar a quest urgente do Yamatsukami lá do High Rank. Nossa senhora, mas é Monobos com força. Ele e a subespécie dele, né? O White. Mas uma hora vai dar certo. Bora focar aqui agora. Ele tem uma mandinga que quando a gente joga a Sonic Bomb e ele sai do buraco, sai da terra, né, que ele fica preso ali na terra, ele meio que dá uma voadinha, aí é a hora da gente cegar ele. Tá? Vocês vão ver aí no vídeo. Vai dar uma cutscene dele ali na área 10. Então bora lá então. Deixa eu pegar aqui. Ai, deixa eu. Eu aconselho, sempre que for brincar com Monobos, aqui na primeira geração, limpar esses gameplay aqui, tá? Eles atrapalham demais. Você tá lá de boa, quando é festa, só toma um pulo nas costas e tamo stun. Stun não, é stun, né? Fica paralisado lá. Aí, ó. É desse jeito. Exatamente desse jeito. Agora imagina um monoblão aqui. Esses bichos é nojento. Então façam o limpa. Ele fica aqui mais na área 10 e 4. Ele dá uns pulinhos ali na área 1 também. Eu vou focar em batendo. Apesar que aqui tem um spawnzinho. Já volto. Impressão minha que a textura ali atrás bugou. Como eu tava falando, eu interrompi aí porque senão ia atrapalhar a cutscene. Aqui meio que tem um spawn. Não é infinito, né? Mas é um spawn um tantinho bom ainda desses gameplay. Ia sair daqueles matinhos ali do canto ali. Olha lá, já tem um lá. Olha aí, eu tô falando, gente, faço limpa nesses bichos.
minigame pra esse safado. É, eu defendi porque o gritinho dele pega longe, não vou vacilar não. Vai, faz costume. Pisa não, rapaz. Galera, ponto fraco dele. Vai. Cauda, viu? A cardinha. Larga de me pisar, rapaz. A câmera, como sempre, nos ajudando. Olha lá. Olha, quase que pega. Eu vou... Sai fora, filho. Vou subir ali em cima ali pra quebrar o chifre dele. Não pensa que você está aqui em cima, vai subir aqui em cima e vai ficar livre desses gameplay, não. Ah, já travou aqui, ó. Vamos, me bate, controle. Eu não controle toda hora, quando eu preciso, me ajuda demais a conta. Au. Sai do canto, sai do canto. Vamos tentar subir, uma hora dá certo subir. Pronto. Aqui é mais só pra gente conseguir quebrar o chifre dele. Só que ele tá pequeno, né? É, ele tá pequeno, eu vou ter que ficar lá embaixo. Oi! Levanta, filho, bora! Pronto. Quebramos? Não. De vez em quando é 10 bug também de correr do nada. Nada melhor que o vento te puxar pra dentro. Coisas da primeira geração. Gritou. Entende? Olha, o gameplay bateu nele e apelou ele. Vai puxar pra dentro. Ah lá. Eu sabia. Ah, pior, né? A gente tem que quebrar o chifrezinho dele ali. Eu tô tão focado aqui. Tomar minhas sementes dos deuses. Defende. Olha que gameplay safado. Saiu do rage. É, só vira pro rumo dele. Bater aqui. Olha isso, gente. É massa demais. Puta que pariu. Quer ver ele me acertar aqui? Ah, fugiu. Mudou de área. Por isso que eu falo pra vocês limpar a área 4 ali. Que é certeza que ele vai pra lá.
Tem muita afiação verde aqui, mas já que nós bater um pouquinho, vamos recuperar. Guiazinha não, né? Táticazinha do TK. Fiquem aqui depois desse matinho. Quando ele sumir. Ele não te acerta aqui. Ai, rabo. Olha! O rabo dele me pegou de costa. Ui! Soltei a defesa bem na hora. Eu vou tentar ver se ele vai querer entrar pra terra ali pra me mostrar pra vocês. Acontece. Cara, tô tão cansado de manobras. Ó. Beleza. Já deixa... Ah, mas ele ficou muito virado pro lado de dentro, né? Não sei se eu vou conseguir cegar ele, não. Bate um pouco, volta. Espera ele sair. Ele vai sair aqui, ó. Não, aí. Oi! Deu certo e não deu, né? Aí o meu controle me ajudou mais uma vez. Até agora eu não cortei a... Não cortei não, né? Na verdade eu não quebrei o shift. A cauda tá quase cortando. Apelou. Sai do canto, câmera. Pessoal, aqui no cantinho, ó, deixa eu ver se eu consigo. Mais uma vez, vem pra cá. Ó. Ali no cantinho. Ô, rapaz, sapato. Não, rapaz, larga de me pisar. Conseguir, porque ele teria que vir de frente. Deixa eu ver se eu consigo fazer ele vir pra cá. Aí, eu acho que agora, se ele bater a cauda aqui, dá certo, hein? Beleza. Aqui, ó, onde a câmera buga com a gente, eu acho que é aqui, ó. Ele crava o chifre. É, agora não deu certo, não. Calma. Vai gritar. É bem aqui no cantinho mesmo. Ah, quebramos. Mas é por aqui assim, ó. Agora não vai ter como mais que... Quebrou o chifre. Olha, ainda pegou. Esperar um pouquinho aqui. Se ele parar quieto um pouco, tentar cortar a cauda, bater na cauda. Ixi, cortar a cauda dele. Ixi, ele caiu. Cutuca a cauda. Caiu de novo. Cutuca a cauda. Vamos cutucar a carga de novo. Ai, quando ele fica dando essa escadinha no chão, a cauda dá dano na gente. Ele
Beleza, mudou de área, foi ali pra área 1. Atenção mais uma vez, tá? Cauda dele. Dois Carves. Ele e o Gravius. Porque na hora que a gente tá brigando, eu fico meio perdido na hora da explicação. Mas o que eu queria mostrar pra vocês é o seguinte. Tem um lugar aqui que a câmera buga, eu acho que... Aqui, ó. Se ele vir correndo de lá pra cá e vocês não... E ele já não tiver quebrado o chifre dele, ele trava aqui, tá? Por aqui, assim, ó. Certo? Vamos usar mais a semente dos deuses. Tá aqui. Ó, ó. Saiu, mas tenta cegar ele aqui. Ó. Era dessa forma que teria que ter funcionado a primeira vez. Aqui, batendo de boa. Sem o cotoco da cauda, ele me acertou ainda. Isso, bate no focinho dele. Ó. De cego. Nossa, você errou? Nem um playoff tinha errado essa. Olha o Vespoid, olha o Vespoid, olha o Vespoid. Vespoid, Abseros. Vixe, mano. Aí, ainda bem que eu defendi. Ó, mais uma vez. Se o Abseros deixar, né? Como ele tá virado pra lá, muito provavelmente não vamos conseguir chegar ele de novo, né? E o vento ainda ajudou? Derrubamos ele. Tem que bater. Ótimo. Faz um limpa nesse Abseros aqui, porque senão nós não vai conseguir dar carne. Já não basta os Vespoid. Ótimo, galera. Quest concluída aí. Só falta ver um Monobus Heart aqui pra ficar tudo belezinha. A esperança é a última que morre, né? Noble Spine. Ah, que nem o Play Shop também. Como vocês viram aí. 4 Carve nele. Certo? Quest tranquila aí. É só meia bagunçada, porque tem bicho pra atrapalhar de tudo que é forma. Mas, caçamos aí o Big Boss. Monoblão. Nossa recompensa aqui. Nossa, olha essa tela. Não deu pra ver nada. Crimson Horn. Aí, por que que a gente tem que quebrar o chifrinho dele lá? Deixa eu ver o que eu faço aqui, né? A flash dá pra... Por que que tem coldrink aqui, não? Coldrink já era. Shell, shell. Spine, spine. Beleza. Então, pessoal, essa foi nossa... Vamos dizer assim, entre aspas, nossa última urgente aqui. Mas vocês sabem que ainda tem mais quest ali, que vai ficar na aba... Na aba específica de quest urgente ali. E... Agora, como vocês... Eu vou até mostrar aqui pra vocês que o Monoblus é o último monstro que libera no treinamento, tá? Então, aconselho vocês jogarem normal.
E a partir do momento agora que liberou ele, que ele é o último, focar em liberar todos os outros treinamentos. Cada monstro tem 5 treinamentos, né? 5 armas para caçar eles, para completar os treinamentos. Totalizando aí 50 quests, né? Se vocês forem uma vez em cada. Eu fiz o treinamento todo completo no Monster Hunter G. Se vocês quiserem dar uma acompanhada por lá, muda algumas coisinhas, mas não é muita coisa não. Só que eu tô pensando aqui, eu vou pensar por esses dias, porque eu já cacei muito Monóbulos. Como eu venho falar, com a graça de Deus, até esse vídeo sair eu vou ter conseguido passar a quest urgente aí do Yamatsu Kami. E eu tô pensando em realmente fazer os treinamentos aqui, gravar e colocar no canal aqui do Freedom 1. Que é quase igual no Monster Hunter G, só que tem diferença, sabe? Então vou pensar seriamente, tá? Então sem enrolação aqui, ó. Vou mostrar pra vocês. Aí. Ele é o último do treinamento aqui agora. Certo? Liberou o treinamento dele de lance. Certo, pessoal? Então o vídeo é esse. Completamos aí todas as quests normais da vila, entre aspas, né? E agora vamos para as últimas, literalmente ali na barrazinha de urgente, certo? Espero que tenham gostado, fiquem todos bem e até a próxima. Valeu!